Bom, turma, boa noite. Aqui quem vos fala é o Worg, do canal do Worg. Eu estou aqui agora, nesse momento, reavendo as atividades do canal para lhes comentar a respeito do que é possivelmente a maior vitória do povo brasileiro em toda a história do Brasil. Vou repetir: maior vitória do povo brasileiro. Sim, eu estou falando do fim do desarmamento civil institucionalizado de forma antidemocrática nos governos do Foro de São Paulo. Eu realmente não gosto de ficar fazendo papel de alarmista e nem estou vindo aqui falar com vocês enquanto uma figura pública. Eu estou vindo aqui falar com vocês enquanto um brasileiro que sai na rua nunca estando seguro de que vai voltar para casa vivo. A realidade é essa, meu amigo, queira você ou não aceitar. Você realmente se sente seguro ao sair na rua? Você se sente seguro quando você deixa a tua filha sair? Quando a tua mulher vai no mercado? Você sente que elas estão seguras? Pois é. Enfim, como vocês seguidores do canal sabem, eu produzi um longo documentário sobre a questão das armas, a questão do desarmamento civil no Brasil, do desarmamento civil na história humana e da criminalidade revolucionária que impera no Brasil. Este documentário ele foi deletado do YouTube a pretextos dos mais escrotos possíveis, dos mais arbitrários possíveis. Foram pretextos ridículos que eles fizeram para censurar o meu vídeo. É uma coisa assim que me deixa realmente puto, pois eles pegaram uma soundtrack genérica de um dos vídeos que continha de flagras de legítima defesa, uma soundtrack genérica da Warner, e eles alegaram que eu estava violando direitos autorais a respeito disso. Bom, porque assim, se uma soundtrack genérica dessa é pretexto para deletar meu vídeo, então é pretexto para deletar 95% do conteúdo do YouTube. Qualquer neguinho que tenha uma vinheta, até mesmo youtubers que, sei lá, tenham dezenas de milhões de seguidores, eles correm o risco de ter seus vídeos deletados arbitrariamente a qualquer momento. Eu tenho certeza que a exclusão daquele vídeo não foi mera questão de protocolo, foi uma questão política, sim. Mas é aquilo lá. Como eu prometi, estou fazendo. Eu vou estender o meu documentário e repostar aqui no meu canal. Eu não sei quando ele será repostado, eu realmente não sei. Eu apenas lhes garanto que ele realmente vai estar ainda melhor. Eu vou ampliar um pouco mais a respeito da discussão histórica, o plano histórico do desarmamento, porque quem assistiu o documentário vai lembrar que eu discuti a questão das armas e o desarmamento em três planos: no plano moral e ético, o desarmamento no plano histórico e o desarmamento no plano técnico da coisa. Eu pretendo estender brevemente a questão do desarmamento no plano histórico e no plano técnico. Eu só tenho a dizer para vocês, pessoal, que neste exato momento eu estou na posse de mais de centenas de vídeos de conteúdo de legítima defesa e segurança pública em geral. Vídeos que evidenciam a eficiência e a imprescindibilidade do uso da arma como instrumento de defesa, como um direito humano fundamental, numa era em que bandidos estão armados. Mas vamos voltar ao propósito do vídeo. Depois de todo esse fiasco dos movimentos de rua, que eram para ser o início da revolução brasileira, na verdade, do povo contra o establishment, os movimentos de rua perceberam que qualquer manifestação a respeito de ética na política, qualquer manifestação a respeito de combate à corrupção ou o que quer que seja, não faz o menor sentido se você, brasileiro, não tem o direito de viver. Se você, brasileiro, não tem o direito de sair na rua com a certeza que você vai voltar vivo e seguro em casa. Até que, enfim, os movimentos se deram conta disso, de que o povo brasileiro está desarmado numa circunstância de 70 mil homicídios por ano. Isso é análogo a uma guerra civil, com a diferença de que numa guerra parte-se do pressuposto que ambos os lados estão armados. Então, no nosso caso, é um massacre, uma chacina que tecnicamente é chamada, no nosso caso, de democídio, que é quando o governo está ativamente participando do morticínio do seu próprio povo. E sim,
Um governo que nega o teu direito elementar a se defender num país que ostenta 70 mil homicídios por ano, ele está sim te condenando à morte. Um governo que possui um sistema de defesa e ternura seletiva para com criminosos em detrimento das vítimas, está sim condenando o seu povo à morte. O mais triste para mim foi perceber que precisou acontecer o caos no estado do Espírito Santo para que muitos percebessem a situação em que a gente se encontra. Mas enfim, eles acabaram percebendo todos esses movimentos de rua e a pauta deles agora é o fim do desarmamento civil. Eles estão usando slogans como armas pela vida, armamento já, que seja. Eu acho até interessante você usar um slogan com um apelo retórico nesse caso. É muito mais interessante do que uma pauta de fim do desarmamento civil. A questão é que a possibilidade do armamento ostensivo do povo brasileiro é o maior golpe possível do povo contra o establishment. E o establishment, por sua vez, vai fazer de tudo para que o armamento da população brasileira não se concretize em hipótese alguma. Eles querem mais é que a população esteja refém da criminalidade revolucionária. Eles querem mais é que o brasileiro esteja D4 inerme, que o brasileiro não tenha poder de autonomia, de organização enquanto sociedade civil, que ele não tenha nenhuma noção de dignidade humana ou até mesmo o direito elementar à defesa, não tenha nem sequer noção de liberdade, como outros povos a concebem. A própria esquerda revolucionária sabe que, uma vez que o povo brasileiro se arme e compreenda ele mesmo a finalidade dele estar armado, que é, no caso, a defesa contra a criminalidade e contra a tirania do Estado, em última instância. A própria esquerda revolucionária sabe que, uma vez que o povo brasileiro se arme, dentro dessas circunstâncias, sabendo por que que ele está com fuzil em punho, sabendo por que que ele tem uma Glock, acabou para eles. Qualquer plano totalitário, num país ainda mais o Brasil, que tem raiz ibérica, católica, foi um país que se ergueu sobre a égide da cruz. Qualquer empreendimento totalitário aqui no Brasil não vai vingar uma vez que o povo em si esteja armado. A real é essa. O fim do desarmamento civil é a criptonita dessa gente. Qualquer coisa, Lava Jato, fim da corrupção, quebrar o Foro de São Paulo, quebrar o rabo dessa gente, não é nada perto da possibilidade do povo brasileiro estar armado para se defender desses assassinos e mostrar a essa alta burocracia de que o povo é uma entidade superior a eles, meu Deus do céu. A sociedade civil está acima deles. Apenas com o direito de ter armas, que você pode ter a certeza que quem define o rumo da sua vida e quem define a incolumidade da sua família, da sua propriedade, é você, meu amigo. Então eu venho aqui sugerir para vocês, espectadores, que se informem a respeito da localização das passeatas do dia 26 nas suas respectivas cidades, que vocês informem seus amigos a respeito da urgência do fim do Estatuto do Desarmamento. Esse é o assunto que tem que estar mais em voga, esse é o assunto que tem que estar mais comentado. E outra coisa, essa pauta, ela tem que estar muito bem definida. Os movimentos, eles realmente estão colocando isso como prioridade. E é bom que eles coloquem mesmo, por quê? Porque a grande mídia, a mainstream mídia, não vai conseguir esconder. Porque na época que o povo estava pedindo a queda da terrorista Dilma Rousseff, que o povo estava pedindo a prisão do Lula, que o povo estava pedindo o fim do Foro de São Paulo, que o povo estava apoiando o Moro, que o povo estava apoiando a Operação Lava Jato, eles tiveram a cara de pau de dizer que aquilo se tratava de um protesto anticorrupção, assim, anticorrupção de forma genérica, sem sequer nomear corruptos. Agora tu imagina um bando de nego colocando um cartaz lá, pelo meu direito à legítima defesa, pela aprovação do PL 3722, fim do desarmamento já, estatuto do desarmamento criminoso, desarmamento é genocida, desarmamento é elitização do direito à vida, nação livre é nação armada. Como vocês acham que esses filha das putas vão esconder se os anseios do povo estiverem tão consonantes entre si?
não vai dar para eles, tio mano. Eles vão ter que ceder. Este assunto tem que parar em rede nacional. Se todos os movimentos se concentrarem no fim do desarmamento civil, no fim do Estatuto do Desarmamento, eles vão ser obrigados a comentar. Essa discussão tem que estar na boca de cada brasileiro ordeiro, cada brasileiro de bem, cada brasileiro trabalhador, empregado, desempregado, quem quer que seja. Se essa corja não respeitou o voto, se essa corja não respeitou o referendo de 2005, onde mais de 60% da população disse não ao desarmamento, então eles vão ter que ouvir o povo, eles vão ter que ouvir a pressão da massa. Então você, figura, você trata de se mobilizar, porque você não é um criminoso por você ter na sua escrivaninha uma pistola para defender a sua família. Você não é um criminoso por querer ter uma arma para se defender. Porque você, cidadão armado, é a primeira linha de defesa de uma nação. Assim eu concluo esse vídeo. Muito obrigado a você, espectador. E eu aguardo vocês para os próximos carnavais que hão de vir por aí. Eu agradeço a atenção.